Vamos ver se agora nós conseguimos gravar um vídeo sem interferência de ninguém. Hoje tá difícil filmar. Salve, salve galera, eu sou Eduardo Nóbrega e esse é o canal Vamos Falar de Que Hoje. Quem não é inscrito, aproveita e se inscreve. Não se esqueça de ligar o sininho da notificação. Se gostar do vídeo, curte, comenta aí embaixo e compartilha com geral. Vamos ajudar o canal a crescer, porque afinal vocês são minha força. Tem mais passo prazo, tem mais informação. Vamos pro vídeo. Cinco curiosidades de São Luís, Maranhão. Primeira curiosidade que podemos destacar no vídeo é que São Luís é a única cidade e capital do Brasil que foi construída pelos franceses, seguida, invadida pelos holandeses e depois recolonizada pelos portugueses. Realmente, São Luís é uma capital única no Brasil. Segunda curiosidade que nós podemos destacar no vídeo é que São Luís é uma das três capitais desde o Brasil. O Brasil possui apenas três capitais desde e São Luís é uma delas. Terceira curiosidade, se você é um cara que gosta muito de história e de arquitetura, São Luís é o lugar certo, tendo mais de 60 ruas, 5 mil casarões tombados pelo patrimônio histórico, 19 museus e 11 igrejas. O que não falta é lugar histórico bonito para você ver, estudar e aprender. Posso destacar aqui a Igreja da Sé, uma das mais bonitas e importantes de São Luís, onde tem um bom revestimento em ouro por dentro, ali no centro, vindo da Itália, ouro 22. Também o Palácio dos Dragões, onde se encontra um museu na sede do governo maranhense, onde você pode fazer uma visita guiada. E na rua do centro histórico, uma das ruas que eu achei mais bonita foi a rua Portuguesa, tendo muito mais outras. Também São Luís é a cidade que tem mais azulejo português em toda a América. Quarta curiosidade de São Luís. São Luís esconde diversas lendas, tendo um folclore lindo, riquíssimo. Uma das principais histórias que podemos contar de São Luís é a história da Narciana, essa personalidade que tem diversas histórias na capital e nos folclores maranhenses. Ana Jean era uma mulher onde residia ali local, uma pessoa que tinha muitas posses e muito dinheiro, diversos escravos, mas foi marcada por a sua crueldade. Desde que era, dormia com seus escravos, em seguida matava seus escravos, maltratava muito eles. Quando descia da carruagem, seus escravos tinham que deitar no chão para sair pisando nas costas dele quando as ruas estavam sujas, para não pisar na lama. E digamos que ela fez muita coisa com seus escravos. Daí vem muitas histórias do folclore cultural de São Luís. Muitos dizem que ainda hoje era vaga pelas ruas de São Luís, na sua capital, você podendo ver ela por cerca de meia-noite no centro. Diversas pessoas contam relatos de ter visto ela e ela ser perseguida pela rua. Inclusive, tem um guia local lá que faz um passeio pelas ruas de São Luís histórica por volta da noite, 8, 9 horas, contando essa história, e você vai pagar apenas R$5, mano, parceiro, no passeio. Muito da hora o passeio. Eu recomendo muito, eu não filmei, mas é uma coisa muito legal. Se tiver a oportunidade, eu vou fazer de novo e filmar para vocês. E outra história é que São Luís, para quem não sabe, tem uma, essa é a quinta curiosidade de São Luís, mas vou contar junto a curiosidade e essa história de Nadiana. Quinta curiosidade de São Luís é que São Luís tem uma rede de túneis de galeria que até hoje os arqueólogos não sabem certo para que é que serve. Muitos dizem que era apenas para drenagem de água em períodos muito chuvoso, quando a maré estivesse muito fria, o mar. E outros dizem que essas redes seriam para facilitar a fuga de grandes governantes da capital, de pessoas, ou algo poder, aquele tipo de caso de invasão de São Luís. Até hoje não chegou um bom senso para que serve, mas outra história que conta das nascentes é que nesse túnel ela virou uma espécie de dragão, de uma serpente, que sua cabeça estava, se eu não me engano, debaixo da Basílica de São Francisco e seu rabo um ponto da ilha. Quando ela se acordar, se despertar, vai já levantar e derrubar toda a ilha, afundar a ilha. É outra das histórias da Nadiana, um folclore realmente muito rico
Então, galera, é isso daí. Se vocês conhecem outras curiosidades de São Luís, deixa aí embaixo nos comentários do vídeo. Se gostou do vídeo, curte, comenta e compartilha com outras pessoas para que possam conhecer esse canal, para que possam conhecer meu trabalho no YouTube. Vai se ver no próximo vídeo, aqui mesmo no YouTube. Valeu, galera. Até que fim, consegui gravar o vídeo por completo.